E aí, rapaziada, beleza? Para você que não me conhece, eu sou o Lucas e estamos aqui para mais um Caçador de Relíquias aqui no meu canal. E o vídeo de hoje, galera, é com o Christian lá de Presidente Prudente contando a história da sua Kombi chamada Comberly. Muito interessante a história dele. E, galera, essa história é surpreendente, muito top. Acompanhe aí para vocês verem essa história sensacional. Essa Kombi ela foi encontrada no lixo, mas definitivamente no lixo mesmo. Ela estava cheia de tranqueira, tudo detonado. E eu resgatei essa Kombi, eu fiz essa parte elétrica, fiz parte mecânica, fiz parte de freios, elétrica, algumas modificações internas nela que vocês vão ver aí no decorrer do vídeo. Beleza? Agora vamos lá que eu vou mostrar para vocês como é que ela ficou por fora e por dentro. Beleza? Vamos lá. Bom, voltando aqui, né? Essa aqui é a parte estrutural dela por fora, como ela ficou já finalizada, né? Parte de coisa, coloquei o nome dela aqui atrás, que é a Comberly, né? Aí joguei o jogo de roda de Opala nela, e todo mundo tava teimando comigo que não iria caber, e eu dei um jeito, fiz caber. Né, porque ela é um pouco mais larga, eu alarguei as laterais dela sem precisar mexer na estrutura, né? Eu consegui alargar um pouco para poder a roda trabalhar para o lado de dentro e deu certo e até agora não tive nenhum problema, né? Agora vamos dar uma olhadinha na parte interna dela aqui. Bom, a parte interna dela aqui, né? Ela é uma Kombi praticamente modulada para Kombi Home, né? Então a gente tem um frigobar, a gente tem um sofá-cama, né? Sofá que vira a cama nela aqui. A gente tem iluminação de LED dentro dela. Temos uma pia, né? Temos armários com tudo dentro dela aqui, certinho, né? Cômoda, tudo. A gente tem a parte do fogão, né? Que a gente também faz parte de cozinha aqui dentro dela. A gente gosta muito de acampar, né? Aí falta fazer mais algumas coisinhas nela ainda, é parte de hidráulica, né, que é a parte das caixas d'água, que vai ser feito na parte de cima do teto aqui, que ainda não tem o bagageiro, né. Então eu vou fazer o bagageiro, vou fazer, né, umas caixas d'água e vou colocar o sistema de painel solar nela, né, para poder ficar totalmente autônomo, de não precisar energia de ninguém. A parte interna dela aqui, né, eu refiz a parte de assoalho. Os papelão de porta eu recuperei, né? Fiz a recuperação dos papelão de porta, né? O painel também eu recuperei algumas coisas, como diz, é hat, né? Não tem necessidade de estar 100%, né? Estofamento eu cobri, coloquei espuma e cobri. E a nossa combizinha é isso aí, né? Aqui no interior aqui a gente curte bastante o estilo hat, né? Estilo hat look. Tenho bastante amigos aqui que tem. A gente tem um grupo aqui de carros antigos, né? Na cidade de Presidente Prudente, que é os Velhacos, né? E tá ali a Kimberly, que é a mascote da Kimberly. Nossa bonequinha que acompanha a gente pra tudo quanto é viagem que a gente vai, né? Então é isso aí. A nossa Kombi tirada do lixo. Eu vou deixar pra vocês depois aí, vou deixar umas fotos, não sei se o Lucas vai colocar pra vocês ver. Mas eu vou colocar umas fotos dela quando eu peguei ela lá no lixo. Eu tenho as fotos dela de quando eu peguei do lixo. E tem as partes de motor, essas coisas, eu tenho tudo também. Tenho bastante foto. Depois eu mando pra vocês aí, ver se o Lucas coloca pra gente poder avaliar ela aí. Pra vocês verem como é que ficou ela do antes e agora depois de pronta. E é isso aí, ela tá pronta pra rodar.
Mas, infelizmente, a nossa região aqui agora, por conta da pandemia, não tem para onde ir, porque tá tudo fechado. Bom, esse é o vídeo, tá? Então, se vocês gostou, deixa o like aí no vídeo. Se inscreva no canal lá, Lucas Girardi, #22. E eu agradeço a oportunidade do Lucas ter mostrado a minha Kombi aí. Valeu? Obrigadão a todos aí e se inscreva no canal. E esse foi o vídeo de hoje, rapaziada. Queria agradecer o Christian por contar a história muito interessante dessa Kombi. Porque, tipo assim, a história é surpreendente, gente. Vocês podem ver que a Kombi tava no lixo, o cara pegou ela e transformou ela geral mesmo. Muito top. Muito obrigado, Christian, de verdade, por estar compartilhando a história da Kombi ali aqui no canal. E, rapaziada, pra você que tem interesse de participar desse quadro, deixa aqui nos comentários que eu vou estar entrando em contato ou vai me manda um direct lá no meu Instagram, que é @lucastgirardi. Para você estar podendo contar a história do seu carro antigo também aqui no canal, né? Um carro antigo tem que ter 20 anos ou mais para você contar ele aqui no canal. E, tipo assim, é muito interessante, galera, esse quadro. Porque cada vídeo é uma história diferente. Surpreende cada vez mais. Então, para você que gostou desse vídeo, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para toda vez que aparecer vídeo o YouTube te notificar, porque ele não está notificando a galera. Compartilhe, galera. Vamos compartilhar o máximo que puder, que é ajudar a família a crescer cada dia mais. Agradeço todos de coração que estão me acompanhando até aqui. Valeu, até a próxima. Fui!